Abre tua Bíblia, e se você não trouxe, não tem problema, porque a fé vem pelo ouvir, ouvir a palavra de Deus. Se não trouxe, fique quietinha para escutar. No livro de Tiago, capítulo 3, versículo 13 em diante. Tiago, capítulo 3, versículo 13 em diante. Quem entre vós é sábio e inteligente? Mostre em mansidão de sabedoria, mediante com digno proceder as suas obras. Se, pelo contrário, tendes em vosso coração inveja amargurada e sentimento faccioso, nem vos glorieis disso, nem mintais contra a verdade. Essa não é a sabedoria que desce lá do alto. Antes é terrena, animal e demoníaca. Pois onde há inveja e sentimento faccioso, aí há confusão de toda espécie e de coisas ruins. A sabedoria, porém, lá do alto, é primeiramente pura, depois pacífica, indulgente, tratável, plena de misericórdia e de bons frutos, imparcial, sem fingimento. Ora, é em paz que se semeia o fruto da justiça para os que promovem a paz. Vou repetir o versículo 13. Se entre vós, quem entre vós é sábio e inteligente, mostrem mansidão de sabedoria, mediante com digno proceder as suas obras. Diga comigo, mulheres, em mansidão de sabedoria, pelo meu digno proceder, manifestarei as minhas obras e a procedência da minha sabedoria. Amém. Eu acho que você pode ter ficado um pouco assustada com o texto que eu escolhi para trabalhar com você. Mas quando falamos de sabedoria, mulheres, nós generalizamos a sabedoria como se toda sabedoria procedesse do alto. E nós já aprendemos aqui no primeiro minuto desse evento que tem sabedoria que procede do inferno. É demoníaca. Aqui está escrito, é demoníaca. E a mulher luta permanentemente com esta, digamos assim, dualidade do mundo espiritual. A pastora disse aqui é um ambiente espiritual. Todos os nossos ambientes são espirituais, mulheres, escutem bem. Você é um espírito que procede de Deus. Você não é um corpo que tem um espírito, você é um espírito que tem um corpo. É o contrário do que nós temos aprendido pela vida fora. Nós somos um espírito que veio de Deus e que voltaremos para Deus um dia. Não foi só para Jeremias que o pai disse, antes que eu te formasse e te colocasse no ventre da tua mãe, eu te conheci. Formados no coração de Deus, todo homem, toda mulher. Não é só Davi que diz, o Senhor estava tecendo os meus ossos no ventre da minha mãe, e já conhecia todos os meus dias. E é para todos nós que ele diz, quando o homem morre, o corpo volta para o pó. E o espírito para Deus que o deu. Somos um espírito enviado por Deus para estarmos na terra, influenciando este mundo, trazendo as coisas do céu para a terra, atraindo as coisas do Pai para implantar o seu reino nessa terra. E desde que o Senhor nos criou e nos formou, antes da fundação do mundo, fomos programadas no coração de Deus antes da fundação do mundo. Lembra aquele texto bíblico que Jesus fala, vinde benditos do meu Pai, para o reino que vos está preparado desde antes da fundação do mundo? Ou lembra daquele texto de Efésios que diz que antes da fundação do mundo, fomos já em regiões celestiais, providos de bênçãos pelo Pai, nos abençoou em Cristo Jesus, com toda a sorte de bênção espiritual, antes de fundar o mundo. Então, antes de fazer o mundo, antes de fazer o planeta, nós somos planejadas no coração de Deus. Cada uma de nós, com os dias contados, cada uma de nós com um projeto estabelecido por Ele,
para cumprir um propósito na terra. E antes da fundação do mundo, eu quero dizer para você que já vi um ser espiritual que no céu se chamava Lúcifer. Antes da fundação do mundo, o mundo espiritual já existia. E você sabe quem ele era? Ele era um querubim cheio de sabedoria. A Bíblia diz isso em Ezequiel 28. Ele era cheio de sabedoria. Diga comigo, ele era cheio de sabedoria. E tem outra notícia para te dar, ele era ungido. Ele era ungido. Imagine uma pessoa ungida, cheia de sabedoria. Agora, não era uma pessoa comum, era um anjo. Ele era ungido e cheio de sabedoria. Ungido e cheio de sabedoria. E você sabe o que aconteceu com ele? Ele tornou-se o príncipe das trevas. Ele tornou-se Satanás. Qual a diferença entre um anjo ungido e cheio de sabedoria e Satanás? Qual a diferença entre um e outro? Aonde está o divisor de águas que aconteceu no céu? Sabe o que faltou a esse anjo? Temor de Deus. Unção e sabedoria. Sem temor de Deus é demoníaca. Resulta em trevas. Tem alguém aí? Amém? Então eu quero já começar falando de um divisor de águas com você. A sabedoria, quando falamos dela, nós achamos que toda a sabedoria provém do céu. Não, não vem. Tiago diz que tem sabedoria que é demoníaca. A sabedoria demoníaca, ela é encontrada aonde falta temor de Deus. Agora eu quero dizer para você, mulher, que eu contei o caso mais grave, que é o de Lúcifer. Mas você vai encontrar vários casos na Bíblia, de vários heróis e vários modelos bíblicos que nós temos, que a sabedoria foi usada por Satanás para trazer um diferencial, de tirar do plano de Deus aqueles que Deus tinha planos especiais para eles. Eles entraram no propósito de serem sábios, segundo o coração de Deus. Então nós temos um termômetro espiritual. Esse termômetro espiritual que vai nos dizer qual a influência que temos quando exercemos a nossa sabedoria. Porque todo tempo, mulheres, todo tempo, há uma influência espiritual sobre nós. Não há zona neutra. Nós somos espíritos, linkamos com o mundo espiritual. E no mundo espiritual está o Pai, está o Filho, está o Espírito, estão os anjos e também os demônios, que são anjos também. Por isso o apóstolo Paulo nos ensina que a nossa luta não é contra a carne e o sangue. É contra principados, potestades, dominadores desse mundo tenebroso. Forças espirituais da maldade, aonde? Nas regiões celestiais. E região celestial é mundo espiritual. Quando fala, bendito nosso Deus e Pai, de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênçãos espirituais, nas regiões celestiais, no mundo espiritual. Quando fala que o Senhor Jesus foi ressuscitado dentre os mortos, e assentou-se à destra de Deus, acima de principados, potestades, todo poder que se possa nomear, nas regiões celestiais, está dizendo-se mundo espiritual. Ou que nós fomos ressuscitados com Ele. E estamos com Ele assentados no mundo espiritual. E quando Paulo, o apóstolo, diz, a luta não é contra a carne e o sangue, é contra principados, potestades, dominadores desse mundo tenebroso, nas regiões celestiais, no mundo espiritual. Então somos um espírito que veio de Deus, criado com um propósito nessa terra. Temos no coração de Deus um lugar de descanso, para lá voltaremos. Agora, enquanto estivermos neste mundo, sofremos influências espirituais
que conduzem o nosso proceder e que nos leva a produzirmos frutos. E que frutos temos produzido nesta terra? Que frutos temos produzido? Eu vou te contar histórias de mulheres de Deus. Mulheres de Deus. Eu vou te contar a história de Sara. Sara, da linhagem do povo hebreu. A esposa de Abraão. Um dia Deus deu uma promessa para Abraão. Vou fazer de ti multidões. Um povo ricamente abençoado. Tudo que você tocar será abençoado. Quem te abençoar será abençoado. Quem te amaldiçoar será amaldiçoado. Você vai ser uma bênção na terra. Quando Deus deu essa promessa para Abraão, ele entendeu, e ela também, a esposa, que essa promessa era para o macho, para o homem, Abraão. Mas Deus já tinha dado sinais desde o Éden, que diante dele, homem e mulher, são uma só carne. Quando o apóstolo Pedro, por exemplo, fala na sua epístola, maridos, vivei a vida comum do lar, comum, tratando a vossa esposa como a parte mais frágil, ele não diz a pessoa mais frágil, diz a parte mais frágil, com discernimento, discerne espiritualmente que você e ela são um só diante de Deus, é que o apóstolo está dizendo. Tratai-a com dignidade, porque sois juntamente herdeiros da mesma graça de vida, para que não se interrompam as vossas orações. O que Pedro está dizendo nessa epístola? Ele está dizendo, olha, homens e mulheres, prestem bem atenção. Vocês diante de Deus são um. E o que Deus tem para um, ele tem para o outro, porque ele tem para os dois juntos. Vocês são juntamente herdeiros da mesma graça de vida. Juntamente herdeiros da mesma graça. Aqui está a herança. Ou eu entrego para os dois, ou eu não entrego para nenhum. Vamos voltar para Abraão. Os anjos fazem uma promessa. O Senhor faz uma promessa para Abraão. Abraão entende que é dele, do macho, que viria a geração bendita. Sara também entende. Abraão e Sara eram avançados em anos. Já havia cessado o costume das mulheres, a Bíblia diz. E aí chega Sara e sugere a Abraão. Ela dá uma ideia. Por que você não se deita com uma mulher mais nova? Porque essa mulher mais nova vai te dar o filho que o Senhor prometeu, que vai ser cabeça de nações. Por que você não se deita com a escrava egípcia? Olha como ela é jovem. Ela está pronta para gerar. E você conhece a história. Abraão aceita a sugestão de Sara e deve ter gostado muito dessa sugestão. Claro. Se deita com aquela escrava e nasce a criança. O nome da criança é Ismael. Sabe quantos anos tinha Ismael quando os anjos foram visitar Abraão? 12 anos. Diga comigo, 12 anos. Pois é, 12 anos depois dessa bobagem que Sara leva Abraão a fazer. 12 anos depois que já está nascido o filho Ismael, que não é de Sara. O anjo vem visitar Abraão, os anjos vêm visitar Abraão. Conversa, oferta. Depois de toda a conversa, o anjo olha para Abraão e fala, cadê Sara, tua mulher? Onde está Sara? Sabe o que o anjo estava dizendo? A promessa de Deus para a sua vida, Abraão, inclui Sara. Ela não está fora. É junto com ela que virá aquilo que Deus prometeu para a sua vida. É junto com ela que virá o cumprimento da promessa. Você sabia que quando Isaac nasceu,
Ismael já tinha 13 anos, porque ele tinha 12 quando os anjos vieram. Um ano depois nasceu Isaac. Você sabia que Ismael já tinha 25 quando Isaac tinha 12? E lá no Monte Moriá, no dia do sacrifício de Isaac, sabe o que Abraão viu e ouviu de Deus? 3 vezes. Basta não me negasse o teu filho, o teu único filho, o teu único filho, o teu único filho como único. Se Ismael tinha 25 anos e estava vivo sobre a face da terra, o único filho daquele casamento, daquela promessa, daquela aliança, daquela palavra empenhada por Deus. O que eu estou dizendo para você é que Sara estragou tudo. Porque ela não entendeu que ela era parte daquela bênção prometida a Abraão, mulher. Ela entendeu que era dele, que era só dele. Eu estou vendo aqui milhares de mulheres. Você sabia que todas as promessas de Deus para o seu marido, seja ele pastor ou não, você está incluída nela? Você sabia que o cumprimento das promessas de Deus para um casal é para os dois? Muitas mulheres influenciadas por Satanás, elas perdem as bênçãos, porque elas atropelam as coisas que Deus tem dito para elas. Quantos anos passaram até Sara ser mãe de Isaac? Não sei. Algumas dúvidas na hora da contagem? Ou quantos anos se passaram entre o azeite que derramou na cabeça de Davi e ele se tornar rei de Israel? Uns 17, 20 anos. Não sei, mas uma promessa de Deus para a tua vida, ela tem que ser gerada em oração e em sabedoria de espera. De espera, você entende isso? Você entende que aquele que fala, às vezes no nosso ouvido atropela, vai, dá um jeitinho, ajuda, porque a mulher está doida para ajudar o tempo todo. Você sabia que muitas vezes é o inimigo da sua alma que está induzindo você a escorregar na sua obra para poder não se cumprir a promessa de Deus na sua vida? É. Eu vou te dar exemplo de outra mulher. Rebeca, oh meu Deus, a esposa do Isaac agora. Rebeca, tudo de bom.com ser Rebeca, não é? Todo mundo quer ser Rebeca. Rebeca de Isaac. Um dia Deus chegou para Rebeca, ela falou, tem uma confusão na minha barriga, Deus. Deus falou, tem duas nações. Escute, mulher, escute. Uma pregação dentro da pregação. Tem duas nações. Não tem dois meninos, tem duas nações. Você sabe que quando uma mulher aborta, ela aborta nações. Se a minha mãe tivesse me abortado, teria abortado Tânia, Simone, Pedro, os netos, Gabriela, Yasmin, Rebeca, Tiago, Leonardo e os filhos deles que ainda virão. Você sabia que quando fazemos isto, no tempo da nossa impiedade, nós aniquilamos o projeto de Deus de mandar multidões através da nossa vida. Olha Satanás influenciando as mulheres. Olha Satanás mudando os planos de Deus para as mulheres. Ela falou, tem uma confusão na minha barriga. O Senhor falou para ela, tem duas nações aí dentro. Imediatamente o Senhor contou para ela, olha, o mais novo vai comandar. Ele vai governar e ele vai comandar sobre o mais velho. Por que Deus falou? Porque a Bíblia diz que Deus não fará coisa alguma sem primeiro anunciar aos seus servos, os profetas, igreja. Tudo que Deus fez, Ele já falou que faria, e tudo que Ele fará, Ele já anunciou que fará. Por que Ele anuncia para os profetas? Será que os profetas têm um tititi com Ele? Não. É porque os profetas têm que anunciar para o resto do povo, entende? O profeta é boca de Deus na terra. Ele tem que abrir a boca e dizer para o povo, e o povo todo fica sabendo. E Deus falou, mulher, tem duas nações na sua barriga, e o mais novo vai dominar sobre o mais velho. Mas ele não deu nenhuma dica que precisava da ajuda daquela mulher. Ele apenas anunciou.
como um dia chegou o profeta Samuel com um chifre de azeite e derramou azeite na cabeça do menino Davi. Era um anúncio de que ele seria rei sobre Israel. Era uma profecia que estava sendo estabelecida. É como um dia o Senhor falou para Abraão: eu vou te introduzir numa terra. E quantos anos depois de Abraão que aquela nação entrou naquela terra? Deus não dá data e hora marcada para cumprir as promessas, entende? Entende que o tempo de Deus é diferente do nosso tempo, o kairos de Deus é diferente do nosso tempo. Nós dimensionamos o mundo com um parâmetro humano. E Deus não, Deus é eterno. Para Ele hoje, e 1 milhão é a mesma coisa. Porque Ele não é o eu fui, nem o eu serei, Ele é o eu sou. E aí, Deus não falou quando, nem como. Deus só contou, talvez para aquela mulher começar a orar. Aquela mulher começar a gerar no seu coração uma forma de administrar aquilo, de quando viesse a acontecer. Eu vou orar porque o meu filho mais novo vai governar sobre o mais velho. Isto é uma inversão que Deus vai fazer. Porque quando Deus manda o primogênito governa primeiro. E uma lição para você, mulher: o filho mais velho em casa tem que ser respeitado pelos mais novos. Não tira a autoridade dele na sua casa, não. E aí aquela mulher, muito apressadinha, já começou a ser influenciada por uma força maligna. Porque não tem zona neutra. Ou é Deus ou é Satanás que influencia o homem. Não tem zona neutra. Não pensa você que tem zona de penumbra no mundo espiritual. Ou o seu fruto é de luz ou o seu fruto é de trevas. E aquela mulher começou a usar um fruto de trevas. O que aconteceu? Ela começou a dar preferência. Olha a intenção do coração dela. Já que ele vai governar, eu vou amar mais ele, pronto. Já que ele vai ser o governo, eu vou cuidar dele. Outro recado: mãe, cuidado com preferência com filhos. Cuidado, ainda que o teu coração tenha um apego maior por um deles, porque você se identifica mais com ele, porque ele tem mais a ver com o seu jeito de ser. Não demonstre preferências. Olha o que aconteceu com José por causa da preferência. Os seus filhos são herança do Senhor, independente de como eles são. Independente de um ser artista e um não ser, independente de um ser doutor e o outro não ser, isto não tem importância nenhuma para Deus. Você recebeu uma herança do Senhor. Você sabe que essa palavra bíblica, ela é literal? Os filhos são herança do Senhor? Ou você acha que você faz filhos? Você não faz filhos, mulher. Você recebe filhos da parte de Deus. Por acaso tem alguém aqui nessa plateia que sabe fazer espírito? Tem? Ou alguém que sabe fazer alma aqui? Ou alguém que sabe fazer orelha, unha, umbigo? Você não sabe fazer nada. Tudo foi feito por Deus, pelo Pai. Ou você acha que um dia meu pai olhou para minha mãe e disse: Joana, vamos deitar e vamos fazer a Tânia. Ela vai ter 1,53m, pé pequeno, 34, boca grande, cabelo crespo, quadril largo. Você acha que é assim que funciona? Não. É o Senhor que manda, é o Senhor que forma. E todos os que o Senhor enviar são benditos. E devem ser recebidos com amor. Mas vamos voltar para Rebeca. Rebeca, preferência. Já começa a trazer uma dissensão no meio dos seus filhos por tratar um diferentemente do outro. Por que que Deus noticiou para ela? Prepare o teu coração, mulher. Mas não tenha obras, fruto de proceder inadequado na tua casa. Os teus filhos são herança do Senhor e independentes de como são. E aí você conhece a história. Um dia, e ela não foi boba, ela esperou muitos anos. O velho Israel já estava com catarata da velhice, cego. Olhos embaçados. E ela pensou: agora é hora de passar a perna nele. E no filho mais velho. Quando você vê na Bíblia o diálogo de Rebeca com o seu filho Jacó,
para enganar o pai. O filho chega a ter mais juízo do que ela. O filho fala: mãe, esse negócio não vai dar certo. Meu pai, mãe, meu pai vai ficar bravo comigo, vai me amaldiçoar. Sabe o que ela responde? Eu tomo responsabilidade disso. Eu tomo para mim essa maldição. Pode deixar, eu sei o que eu estou fazendo. E ela desonra o marido. E ela leva o filho a desonrar o marido. Por causa da primogenitura que Deus tinha anunciado, que teria passado de um para o outro. No mundo espiritual isso aconteceria. A tolice daquela mulher trouxe um fruto para ela, terrível. Terrível. Sabe o que eu acho que aconteceu? Eu acho que ela perdeu tudo. Naquele jogo do inferno que ela fez. Naquela manipulação do inferno que ela fez. Ela perdeu por completo o respeito de Esaú. Ele começou a fazer tudo para aborrecer aquela mãe. Por que você acha que ele não soube que foi ela que articulou toda aquela trama? Ela perdeu o convívio com o filhinho queridinho, preferidinho dela. O preferidinho teve que fugir. Fugiu. E se não foge, morre. Porque a mãe criou aquelas circunstâncias. O preferidinho queridinho ficou 21 anos enfiado noutra terra. E você sabe, eu tenho certeza que ele nunca mais se encontrou com a sua mãe. Porque se ele tivesse se encontrado, estaria escrito. A Bíblia fala que quando ele volta daquela terra, ele se encontra com o irmão Esaú. Mas ele não se encontra com Rebeca. Você entende? Estou falando para você de mulheres da linhagem de Deus. Não estou falando de mulheres ímpias. Arrebentou a sua família para cumprir um projeto de Deus. Você acha que isso é o que Deus quer na vida de uma mulher? Que ela arrebente a família dela, destrua os relacionamentos? Se tem uma promessa de Deus na tua casa, na tua vida, gera isso em oração, mulher. Gera isso em oração para você ser sábia. Com a sabedoria que vem do alto, que não é carnal e não é demoníaca. Gera em oração isso. E peça e espere em Deus. Sabe qual é a minha definição de fé, irmãs? É crer que Deus é quem diz que é. E que fará o que diz que fará. Eu não preciso dar um jeitinho para isso acontecer. A menos que ele me peça que eu faça alguma coisa. Mas se ele não me pede, sabe qual é o meu papel? Interceder. Você sabia que no mundo natural tem milhares de ministérios? Mas no mundo espiritual só tem dois. Você sabia que nesse mundo espiritual que eu disse a você, que é influente sobre a nossa vida o tempo todo, tem ministério de intercessão, exercido por Jesus e pelo Espírito Santo, e tem o ministério de acusação, exercido por Satanás. Quando nós intercedemos para que se cumpra os projetos de Deus na nossa vida, nós estamos orando em concordância com o Filho e com o Espírito. Nós estamos concordando com o Filho e com o Espírito, dizendo sim e amém. E a Bíblia diz que tantas quantas são as promessas de Deus, tantas tem nele o sim, porquanto por ele é o amém, para a glória dele, por nosso intermédio. Então, muitos sonhos de Deus para a nossa vida tomaram outro caminho, sabe por quê? Porque ao invés de interceder, fomos ajudar. Manipular os acontecimentos. Eu vou te contar a história de outra mulher de Deus. O nome dela era Abigail. Abigail tinha um marido que era o cão chupando manga, era Nabal. Filho de Belial. Abigail, casada com um homem mau ao extremo, filho de Belial. Você conhece a história? Se não conhece, fica de dever de casa. Um dia, Davi estava em período de guerra, de fuga, de sofrimento. E ele precisa de alimentos, ele precisa de cuidados, ele precisa de um pouco de atenção de um hospedeiro e ele tem recursos para pagar.
E ele já ajudou esse homem em outras lutas lá com os seus empregados. E ele manda um recado, manda um mensageiro pedir comida e repouso e água e descanso. E o recado que ele recebe é desaforado. E Davi era guerreiro, gente. Davi era guerreiro, um homem estressado de guerra, com armas na mão, faz qualquer negócio. E Davi resolve exterminar a casa de Nabal. Ele resolve acabar com Nabal. E ele está indo para a casa de Nabal, para destruir a casa de Nabal. E a mulher de Nabal, Abigail, soube do que aconteceu. Ela soube do que aconteceu. E o que ela fez? Correu com alimentos, correu na frente, encontrou-se com Davi, assumiu a responsabilidade da bagunça que seu marido tinha feito e acalmou e aplacou o coração de Davi. Deixa eu falar uma coisa para você. Um dia, ministrando no evento de mulheres, não é o caso do tema, mas eu vou encaixar isso aí para você. Eu estava falando sobre submissão. Eu estava falando que o princípio da autoridade foi Deus que estabeleceu. Deus trabalha sobre princípios. Como esse prédio aqui que você pode pular, e ele não arrebenta, porque tem uma estrutura boa lá embaixo. Porque senão arrebentaria com esse monte de mulher pulando aqui. Os princípios de Deus são estruturas espirituais. Estruturas que quando a casa está firmada, ele é uma rocha e a casa não cai. Então Deus tem um princípio que chama o princípio da autoridade, aonde, voltando ao começo da pregação, ele foi quebrado no céu e um anjo virou demônio. Por quê? Porque quebrou o princípio da autoridade. Só por isso. Um anjo vira demônio porque quebra o princípio da autoridade. Toda vez que um homem, uma mulher quebra o princípio da autoridade, ele está abrindo uma janela nas trevas. O mundo espiritual, queridas, é como se fosse uma bola de aniversário dessas que você enfeita o salão para as crianças. Você está lá dentro dessa bola, está coberta pelo sangue de Jesus. Os anjos do Senhor estão lá dentro com você, acampados ao redor. Os demônios estão ao derredor, estão do lado de fora, rugindo como leão, buscando a quem possa tragar. Os demônios não podem romper a proteção que há sobre sua vida. Mas você pode. Pecado. Quando você comete aquilo que a Bíblia diz para não cometer, que a palavra de Deus diz que é pecado, você abre uma janela no mundo espiritual. Quando há uma insubmissão à autoridade, abre uma janela no mundo espiritual e os demônios entram por aquela janela. E eles começam a agir e influenciar os acontecimentos à sua volta. Eles podem não entrar no seu corpo, mas eles podem destruir ao seu redor. Eles podem tocar em coisas que você ama, destruir relacionamentos, romper estruturas que são importantes para você. E quando eu falei para as mulheres sobre o princípio de autoridade, eu disse a elas, olha, o princípio da submissão à autoridade é inegociável para Deus. Deus, quando Ele fala, mulheres, submetei-vos aos vossos maridos, Ele fala, como a igreja ao Senhor, a igreja não pode andar sem o Senhor. O dia que a igreja torna-se independente do Senhor e faz o que dá na telha, ela começa a servir as trevas, entende? O princípio da autoridade é tão sério para Deus, que Ele diz, se você fizer um voto e você for proibida por seu marido ou por seu pai de cumprir o voto, você está desobrigada. Deus vai se acertar com o seu marido ou com o seu pai. Mas você pode quebrar o jejum. Você pode quebrar o princípio de oração, de separação. Se o teu marido disser, não quero, não quero. Aí uma mulher disse assim para mim. Mas pastora, eu quero ir à igreja, eu quero ir para a reunião de oração, eu quero ir para a reunião de mulheres. E meu marido não deixa. A senhora está dizendo que para eu obedecer ao meu marido, não ir para a igreja, importa obedecer ao Senhor e não aos homens. Eu disse para ela, ah, é. Pois sabe o que, que o Senhor diz para você? Para você obedecer seu marido. Se você quer obedecer ao Senhor, você tem que obedecer seu marido. Aí ela disse assim para mim, mas ele me proíbe, pastora.
de fazer as coisas que Deus quer que eu faça. Eu disse, deixa que Deus resolva isso. Agora, quando a Bíblia fala que pelo teu justo proceder, você vai ganhar o teu marido, as respostas que você der, as obras que você fizer, com sabedoria do alto, vão tornar esse caminho diferente. Se você chegar para esse marido arbitrário e falar para ele assim, ele não é crente ainda, lembre-se disso, e falar para ele, meu querido, o desejo do meu coração é estar lá com as minhas irmãs, no centro de convenção Sul-América, servindo a Jesus, mas como Deus que vai ser adorado lá, mandou eu te obedecer, então eu não vou, eu vou ficar. Eu vou ficar para te obedecer. Sabe o que vai acontecer? Esse seu marido vai olhar bem para você e vai dizer, não é que esse Deus é bom, está mandando essa mulher me obedecer? E vai se converter. Agora, ela perguntou para mim a última palavra, por isso que eu lembrei quando falei de Abigail. Mas, pastora, a senhora está falando do homem comum. O meu marido não é comum, meu marido é filho de Belial. Meu marido não é um homem comum, pastor, ele é filho de Belial. Eu disse, então tá, então você deixa ele na mão de Deus, que Deus pode até matar ele. Aí ela disse, pastora, a senhora está dizendo que Deus pode matar o meu marido? Eu falei, olha, tem uma história de um homem que era filho de Belial. Ele era mau, a esposa dele foi até Davi, passou pano quente, jogou água gelada onde estava pano quente, botou acomodação na confusão. Sabe o que Deus fez? Matou Nabal e Abigail casou com Davi. Então, maridos, filhos de Belial, cuidado que tem um reizinho Davizinho esperando uma viúva por aí. Entendeu? Mas nunca há autorização para quebrar o princípio da autoridade. É Deus que resolve, é Deus que faz, é Deus que toma conta. Você não precisa ficar subjugada à violência, não é isso que eu estou dizendo. Um dia o Senhor falou para José e Maria, foge. Foge porque Herodes quer matar o menino. Se até Jesus fugiu para Herodes não matar, você pode fugir do marido que quer te matar, é claro. É claro que você pode fugir. Mas eu estou falando não dessa violência física. Eu estou falando da autoridade de um homem que não conhece a Deus. E ele pode ser ganho para o Senhor com o seu justo proceder. Mas vamos voltar para a sabedoria de Abigail. Porque a nossa palavra é de sabedoria e não é de submissão. Abigail, sabe o que ela fez? Abigail não falou mal do seu marido e tinha motivos de sobra para falar. Abigail não disse, ele é mau mesmo, Davi, vai lá e acaba com ele. Abigail não disse, não, ele é mau, mas eu vou resolver. Não, ela não expôs o seu marido, você entende? Você entende que ela funcionou como uma intercessora? Ela fez diante de Davi aquilo que Jesus fez diante de Deus pelos nossos pecados. O que, que Jesus fez diante de Deus? Ele falou, pode me bater. Pode me bater, eu sou aqui. Quando você, mulher, age com esta sabedoria, Deus resolve a tua situação. Não sei como. Pode ser até de uma forma drástica, de tirar da face da terra aquele que está sendo pé de tropeço na sua vida. Mas eu quero dizer para você, a sabedoria que vem do alto, ela produz frutos justos e bons. Justos e bons. Eu vou te falar de mais duas mulheres que eram ímpias. Não eram mulheres de Deus, não eram mulheres de linhagem bendita, não conheciam Deus. Não tinham herança espiritual de bom proceder. Eram duas prostitutas. Eu vou te falar de uma prostituta do Velho Testamento e de uma do Novo. A do Velho Testamento chama Raabe. Raabe, sabe onde era o prostíbulo de Raabe? Lá no alto. Muralhas de Jericó. As muralhas cercavam a cidade e ela estava lá dentro de um lugar onde todo mundo podia ver os clientes que ela recebia. Imagine um prostíbulo no alto de uma muralha, como uma torre. Todo mundo vê quantos homens entram por dia na casa de Raabe. Todo
todo mundo avalia o tamanho da vida promíscua que essa moça leva. E o povo de Deus estava marchando para chegar em Jericó. Você conhece a história? Josué manda espias. Ela colhe em casa. Agora eu quero trazer para você a memória. A conversa de Raabe com os espias. Raabe não conhecia o Deus de Israel. Raabe conhecia a prostituição. O Deus de Raabe era Baal. Os deuses de Jericó era Baal, era Moloque, era Baal peor. Trevas pura. Raabe não conhecia Deus, não tinha história de povo de herança bendita. Mas você sabe como foi o diálogo dela com aqueles espias? O seu Deus é poderoso. O nosso coração está desmaiado com as notícias da tua chegada. O teu Deus é grande, não há como ele entre céus e terra. O teu Deus, não era o meu Deus, era o teu Deus. Sabe o que aconteceu? Posição de temor de Deus fez o resgate de Raabe de toda a sua família. Agora, você sabe o que é mais curioso, mulher? Quando você vai para o livro de Mateus, que tem aquela história da genealogia, que ninguém gosta de ler, fulano, filho de fulano, filho de fulano, filho de fulano, que vai falar da genealogia de Jesus, sabe aonde está Raabe? Está lá, como uma ancestral de Jesus. Raabe é nada mais, nada menos do que a bisavó de Davi, e Jesus é da raiz de Davi. Espera aí, Raabe então está na tribo de Jacó, de Judá? Está na tribo de Judá. Então, espera aí. Então, aquele homem que foi exterminado, chamado Acã, que escondeu as coisas que Deus mandou esconder, que guardou o que Deus falou que não era para guardar, que fez o que Deus proibia que fizesse, que não teve temor de Deus para desobedecer e fazer o que deu na telha. Aquele homem foi exterminado da tribo de Judá. Foi, está escrito isso na história. E aí Deus pega essa prostituta e tira da muralha de Jericó e põe ela na tribo de Judá. É isso que está escrito. Que aquele homem, com toda a pompa e circunstância, que escutava os seus avós, seus bisavós contarem a história de Moisés, da terra prometida, do mar vermelho abrindo, aquele homem que sabia tudo de Deus, conhecia tudo de Deus, que viu o céu descer no Monte Sinai, que viu o barulho de trombetas no Monte Sinai, que viu Moisés descer com as tábuas da lei, que viu o rosto de Moisés desfigurado, aquele homem que sabia tudo isso, escutava tudo isso, ouvia tudo isso, não desobedeceu e não temeu. E foi exterminado da tribo de Judá. Ele e toda a sua família. Agora, aquela mulher que nunca tinha ouvido falar de Deus, que não conhecia, não tinha história, não tinha herança. Era uma prostituta rampeira. Aquela mulher, quando encontra-se com a verdade, ela se submete imediatamente a Deus. Ela rejeita tudo que não seja esse Deus. Ela corria risco de vida, queridas. O rei podia mandar exterminar Raabe. Mas ela vai ao caminho da luz. E aí sabe o que Deus faz? Honra essa mulher. Porque pelo temor do Senhor e pela submissão ao Senhor, essa mulher vencer ancestral de Jesus, tem o livro dela no Novo Testamento. Outra prostituta, Maria Madalena, da qual saíram 7 demônios. Meu Deus, como é a vida de uma mulher que tem 7 demônios? Eu já contei história em várias igrejas de gente que eu faço libertação, às vezes com um demônio é uma bagaceira total. Agora imagina 7. Essa mulher devia ser tudo de ruim nesse mundo. Devia ser promíscua, gargalhada, deboche, furto, promiscuidade, violência. Tudo isso devia estar junto
na personalidade dela, porque era personalidade do diabo, era DNA de Satanás. Mas um dia essa mulher tem um encontro com Jesus. E o dia que ela tem esse encontro com Jesus, a vida dela tem um antes e um depois. Jesus passa a ser tudo o que ela precisa. Toda a fonte de vida que ela busca. Mulher, a tua fonte de vida não está em outro, senão no Senhor, escute bem. Não busque vida em outro lugar, porque é só no Senhor. Não busque respostas, não busque alegria para o coração, não busque felicidade em outra fonte. É só nessa fonte que é a plenitude e a alegria. Só. E quando ela se encontra com Jesus, ela entrega a vida dela por inteiro. Você conhece a história do sepulcro? Pedro e João vão lá ver as evidências da ressurreição, ficam felizes, vão embora anunciar a ressurreição e ela está lá chorando. Já chora fazem 3 dias. E ela quer ver o Senhor. Eu acho que Deus olhou para aquela mulher apaixonada pelo Senhor, querendo encontrar o seu Redentor, querendo encontrar o seu Salvador. Falou, eu vou dar um tratamento diferenciado para essa mulher. Essa mulher, ela precisa de algo mais do que evidências da ressurreição. E envia anjos para falar com ela. Anjos! Pedro e João não viram anjos. Anjos não falaram com Pedro e João, mas fala com ela. Fala com ela. Mulher, por que choras? Porque levaram o meu Senhor, ela não dá nem bola para aqueles anjos. Imagina eu e você vendo anjos e falando com anjos. Sabe por quê? Porque anjos não era o que ela buscava. Ela buscava o Senhor. Cadê o meu Senhor? Eu acho que o pai olhou para aquilo ali e falou, é, não adianta anjo não, vai ter que ser o meu filho mesmo aparecer para ela. Quando ele se identifica para ela, sabe o que ela faz? Ela pula aos seus pés. E sabe o que ele diz? Não me detenhas. Ainda não subi para o meu pai, vosso pai, meu Deus, vosso Deus. Sabe o que eu entendo disso? Que antes de aparecer para os discípulos, ele foi aos céus. Ele levou sangue e entrou no Santo dos Santos no céu. A Bíblia diz, com um sacrifício perfeito e acabado, ele apresentou o seu sangue. Onde ele comprou povos de todas as raças, tribos e nações. Agora você sabe o que aconteceu antes de entrar nesse lugar. Ele apareceu para essa mulher chamada Maria Madalena. Sabe por quê? Porque a vida dela passou a ter sentido só com a presença dele. Eu costumo dizer para as mulheres o seguinte, o que você quer? Você quer só evidências da ressurreição? Nós vamos reunir e vamos falar que ele ressuscitou, o que ele pregou, o que ele ensinou, vamos cantar, vamos dançar, glória a Deus, aleluia, vai ser bom. Mas você quer mais? Você vai ver anjos, que é o sobrenatural. Deus vai te permitir ter acesso ao mundo espiritual, se você quiser mais. Agora, se você se contentar só com o mundo espiritual, tá bom também. Mas se você quiser mais, se você buscar mais, você vai ouvir a voz do Senhor aqui no teu ouvido. Revelações da palavra, discernimento espiritual, entendimento das coisas espirituais. O próprio Jesus te ensinando, o Espírito Santo te revelando. Foi o que aconteceu com Maria Madalena, ex-prostituta. O que eu quero dizer para você é que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. É só o temor do Senhor que vai te dar a certeza de que a tua sabedoria não procede do inferno. Não é demoníaca, como diz Tiago. É o temor do Senhor aos seus princípios, aos seus preceitos, à sua palavra. Se o Senhor nos diz para sermos submissas e não formos, queridas, pode ficar de joelho crequento de ficar ajoelhado orando. Deus não vai cumprir as promessas dele na sua vida. Se o Senhor fala que nós temos que guardar a nossa boca, e olha, mulheres, vou contar algo para vocês. Eu e meu marido ministramos muito em encontro de casais, e a gente acabou estudando muito sobre homem e mulher, diferenças. As mulheres falam mais porque Deus as fez assim. Nosso cérebro, a parte do nosso cérebro que produz a fala, ela é mais desenvolvida do que no homem. É verdade.
Um homem, ele produz em média de 2 a 4 mil palavras por dia, em média. Tem exceção, mas a média é essa. A mulher, normal, em média, produz de 4 a 8 mil palavras, de 6 a 8 mil palavras. De 6 a 8 mil. Então vamos lá, o homem já está no máximo, a mulher não está no mínimo ainda. Deus nos fez assim, queridas, com um propósito. Quando Ele fez a mulher, Ele fez todas as mulheres, os 7 bilhões de pessoas que hoje estão sobre a terra, foram feitas lá em Adão. Todas as mulheres que estão aqui hoje foram feitas lá em Adão. Então Ele fez aquela mulher que viveu há 100 anos atrás e que tinha 10 filhos e que tinha que conversar com os 10 filhos e que tinha que conversar com os empregados, que tinha que interagir com todo mundo. Então Ele deu uma capacidade vocal para ela maior. Tudo tem um propósito, tudo tem um propósito. Mas quando a mulher usa esse mesmo Tiago que fala que tem sabedoria demoníaca, ele nos ensina a guardar a boca. A guardar a língua. Minha mãe dizia quando eu era pequena, cuidado, quem fala demais fala bobagem. É verdade. Porque falamos muito. Falamos o que não é devido. Falamos aquilo que fere, aquilo que magoa. Como eu vou saber se a minha palavra procede de uma sabedoria do céu ou procede de uma sabedoria demoníaca, como diz Tiago? O fruto que eu vou colher. O que que vai acontecer em decorrência da minha palavra? Queridos, quando a Bíblia fala que a vida e a morte estão no poder da língua, o que bem a utiliza come do seu fruto, isso é literal. A tua palavra é semente no mundo espiritual. Aquilo que você fala, ela produz circunstâncias. Você se lembra do próprio Jacó que teve que fugir porque a sua mãe fez aquela besteira? Você se lembra que ele tinha uma esposa que ele amava? Chamava Raquel? E a outra ali ele não amava tanto. Você se lembra que Raquel furtou os ídolos do lar do pai e levou? Você se lembra que o pai foi atrás, acusou Jacó de ter levado o que lhe pertencia? E Jacó ficou irado e falou não e sim, não e sim. E Jacó, irado, inconsequente, disse morra. Quem estiver com os ídolos do lar de Labão. Quem morreu? Raquel. Raquel é a primeira morte prematura do Velho Testamento. Foi parir Benjamim e morreu. Não era esse o projeto de Deus. O projeto de Deus era que ela ficasse velhinha como Sara. Como as outras mulheres que constam na Bíblia. Então a nossa palavra inconsequente, mulheres, ela produz sementes terríveis à nossa volta. Se você tiver a oportunidade de ficar com um livro daquele, você vai ver a minha história. Eu passei a vida inteira acreditando que era burra, que era porca e que era estabanada. Porque eu ouvia isso das autoridades sobre a minha vida. Eu sou uma juíza. Você sabia que quando eu fiz o concurso para juiz aqui no Rio de Janeiro, eu já era avó? Porque eu só comecei a ouvir a voz de verdade quando eu me casei. Que meu marido não dizia para mim, você é burra, ele dizia, você é inteligente. Ele não dizia, você é estabanada, ele dizia, você fica nervosa porque aconteceu tantas coisas com você. Eu derrubava o que tinha nas mãos. Mãos frouxas, tinha uma professora que me afrontava tanto. Porque uma criança que tem mãe que usa drogas e que tem pai que é promíscuo e ausente, ela não consegue fazer tarefas. Quando a professora chegava perto de mim que me afrontava, ela dizia, você é burra. E aí eu derrubava o que eu tinha na mão e dizia, está banada, não vai dar para nada. E às vezes derrubava um lanche na roupa e dizia, é porca. Além de burra, porca, está banada. Agora a mãe está drogada numa cama. Pode se levantar e mudar isso, mas não se levanta, porque o inferno está comandando a vida dela. O que eu quero dizer para você é que o teu lar, ele pode ser construído como fonte de bênçãos através da tua vida.
Talvez o projeto de Deus para minha mãe não era esse, que o meu marido me levasse um dia para uma festa de formatura de uma universidade. Que o meu marido me levasse para tomar posse como juíza. Talvez o projeto de Deus era para minha mãe esse. Você entende? Mas quando a sabedoria não é exercida com influência do céu, nós plantamos uma semente maligna na terra, mulheres. Sabe por que Satanás nos afronta tanto? Sabe por que ele trabalha 24 horas por dia desde o Éden? Porque a mulher, ela tem um papel tão importante no coração de Deus. Olha, Deus podia enviar o filho dele de qualquer maneira que ele quisesse para a terra. Você acha que Deus não tem poder para fazer o que quiser? Mas ele escolheu que nascesse do ventre de uma mulher. Quando Deus fez a mulher, queridas, Deus abriu o peito do homem, de Adão. Você sabia que ali naquele primeiro ser, Deus fez os dois? Porque está escrito no livro de Gênesis, capítulo 5, que Deus formou macho e fêmea, os abençoou e lhes deu o nome de Adão. Macho e fêmea os formou, a sua imagem e semelhança, os abençoou e lhes deu e deu a eles o nome de Adão. Então Adão é um ser misto. Adão é um ser que chama humanidade, que tem nele homem e mulher juntos. Está escrito isso no livro de Gênesis. Os abençoou e lhes deu o nome de Adão. Deus fez um ser só. Depois sabe o que ele fez? Ele fez cair pesado sono sobre Adão. Abriu o peito e tirou uma parte. Transformou, ele não criou mais nada. Ele já tinha criado. Ele deu nova forma. Transformou na mulher e trouxe. E aquela parte que ficou agora é homem. E diz, essa é osso dos meus ossos, carne da minha carne. Por que Deus fez assim? Por que Deus não fez dois bonecos e soprou o espírito dele nos dois? Por que Deus fez um só e depois tirou um pedaço e devolveu esse pedaço? Sabe por quê? Porque Deus estava no Éden fazendo um ato profético. Ele estava dizendo para toda a humanidade, um dia, eu vou pegar o meu filho, vou colocar ele numa cruz. Eu vou abrir o peito dele e eu vou tirar uma esposa lá de dentro, que é a igreja. Você entende o quanto a mulher é importante para o Senhor? Você entende que a mulher faz parte de uma profecia bíblica do papel da igreja na terra? Você entende que quando o Senhor fala do encontro da igreja com Jesus, ele fala do casamento da noiva e do noivo? Satanás sabe a importância que nós temos na terra, influenciadas por Deus, caminhando nessa terra com a sabedoria do alto, implantando o reino de Deus na terra. Ele sabe o poder de persuasão que a mulher tem para o homem, para os filhos. Ele sabe que a palavra da mulher na casa dela, ela edifica. Por isso que a Bíblia fala que a mulher sabe, edifica a casa. Ela levanta as coisas pela palavra, pelo proceder, pelo comportamento dela. Meninas, vocês que são jovens, escute o que eu vou dizer para vocês, uma articulação do diabo neste tempo. Você sabe, primeiro deixa eu voltar, você sabe que antigamente, Satanás, ele incorporava as pessoas gritavam no meio da igreja, e a gente berrava e mandava sair, ele tinha que sair em nome de Jesus, e ele ficava envergonhado, porque cada vez que manifestava tinha que sair. Cada vez que manifestava, tinha que sair, apanhava pra caramba e ficava muito envergonhado. Você sabe que hoje ele não faz mais assim? Você sabe que dificilmente você vai ver uma pessoa possessa hoje? Porque ele ficou muito esperto, ele era sábio. Quando ele estava no céu, hoje ele tem mais sabedoria ainda. Essa sabedoria demoníaca. Ele age influenciando conceitos. Ele age influenciando culturas. Ele age influenciando filosofias. A tal da
sociedade pós-moderna que nós vivemos é altamente influenciada por Satanás. Conceitos como o casamento não precisa acontecer, pode ficar junto. Pode ser casamento de homem com homem, de mulher com mulher. Isso tudo é influência maligna na Terra. Você assistiu no Brasil, há 2, 3 anos atrás, uma história onde uma criança de 9 anos e 2 meses estava grávida de gêmeos. Ela foi abusada sexualmente pelo padrasto. Houve uma discussão a nível nacional se a menina abortaria ou não abortaria. Muitas vozes se levantaram, se autoriza ou não autoriza o aborto, autorizou. 6 meses as crianças já sobreviveriam no incubador, iriam para adoção. Mas não é o aborto que eu quero falar para você, eu quero falar uma pergunta. Te perguntar como uma criança de 8 anos engravida. Se de 9 anos e 2 meses estava grávida de 6 meses, engravidou com 8. Como essa criança engravidou? Sabe como? A resposta está nas páginas de Medicina e Saúde da Veja, da Isto É, da época. A exposição exagerada às imagens pornográficas das novelas vagabundas, dos Big Brothers, dos programas safados que tem aí. Essa exposição exagerada estimula precocemente a libido das crianças. Quando elas deveriam ser inocentes, deixam de ser. A menarca, a primeira menstruação das meninas, que vinha com 12 anos, 11 anos, 13 anos, agora vem com 7, com 8 anos. Sabe por quê? Porque Satanás, que não é bobo, ele está influenciando conceitos, pensamentos, desejos. A mulher sabe onde fica a sua casa. Ela administra o que seus filhos veem. Ela administra o que entra, o que sai, o que é acessível, o que não é. Ela é guardiã do lar dela, o marido é o cabeça, a autoridade, a proteção, o teto. Mas ela tem o papel de administrar. A mulher sábia, jovens, vou voltar a falar para vocês, não esqueci não, eu não perco o fio da meada não. Elas têm que cuidar suas filhas para não saírem vestidas como pequenas mulheres vulgares. Olha, jovenzinhas, escute o que eu vou dizer para você. Mãe, escute o que eu vou dizer para você. A isca vai determinar o peixe. Se veste igual essa, desculpa a expressão, mas é a expressão do funk aqui no Rio de Janeiro. Se veste igual uma cachorrona. Vai arrumar que tipo de homem nessa terra? Cachorrão safado, a irmã respondeu aqui. A irmã que acabou de responder. Agora, se vestir igual uma princesa, vai encontrar o quê pela frente? Um príncipe, um príncipe. Um príncipe. Não é a cultura, não é a ciência, não é a civilização pós-moderna que tem que ditar a sua casa. É a palavra de Deus. É a palavra de Deus. Tudo muda. A sociedade muda. A cultura muda. Mas Deus não muda nunca, igreja. A única garantia que nós podemos ter, que a nossa sabedoria está sendo exercida na terra conforme ela é produzida no céu, é se ela estiver em linha com a palavra de Deus, queridas. Tem mulher que pensa que está sendo sábia. Não, eu não vou brigar com a minha filha. Eu preciso ser sábia. Ela pode sair seminua. Você não está sendo sábia. Você está dando oportunidade para Satanás trabalhar na tua família e destruir gerações. E destruir gerações. Agora, esse mesmo Tiago, ele nos ensina algo. Ele diz que nós podemos pedir sabedoria a Deus. Ele disse que você pode pedir, que Deus vai dar liberalmente. É claro que Deus vai dar. Todas as vezes que você estiver num conflito entre sucumbir a um desejo do coração ou atender a um anseio de um filho, de alguma coisa irregular, alguma coisa errada, ou ficar com o Senhor, você olha e fala, Deus, me dá sabedoria que eu preciso decidir sobre isso. Porque você verdadeiramente vai poder dizer que é sábia
mulher de Deus, se a tua sabedoria tem essa fonte. Porque existem outras fontes para sabedoria, mulheres. Fontes que são manchadas e marcadas por Satanás nessa terra. Eu quero te dizer algo. Deus tem algo muito grande com as mulheres nesta geração. Isso que você está vendo aqui está acontecendo no Brasil inteiro. Eu estou acabando de vir de um evento de mulheres em Brasília enorme. Há 3 meses atrás, no evento de mulheres em Uberlândia, Deus está fazendo algo tremendo no meio das mulheres. E pode ter certeza de uma coisa, à medida que aumenta o projeto de Deus, aumenta o ataque do inferno também. Ore, busque essa sabedoria do alto. Com essa sabedoria você vai edificar a sua casa. Você vai poder ter respostas para os teus filhos, a submissão ao teu marido, aguardar os planos de Deus para a tua vida e cumprir por inteiro os propósitos que você tem. Quando você entra no prumo de Deus, você sabe o que é prumo, mulher? Prumo é uma linha que tem um peso embaixo que o pedreiro usa para fazer uma parede. Quando você entra no prumo de Deus, que é a palavra de Deus, a parede fica reta. Ela não cai nem para a direita e nem para a esquerda. E o diabo não terá domínio sobre os projetos da tua vida. Fala comigo assim, põe a mão no teu coração e fala, Senhor meu Deus e meu Pai, eu renuncio a toda sabedoria que não procede do alto. Eu renuncio a toda influência de cultura, de filosofia, que não venha do Senhor. Eu renuncio à sabedoria humana independente do Senhor. E eu entrego ao Senhor, nesta manhã, meus planos, meus projetos, meus sonhos, minha família, meu ministério, pedindo ao Senhor que me encha de sabedoria para poder cumprir na terra o meu papel. Mulher sábia, segundo Deus. Em nome de Jesus. Amém. O Senhor te abençoe.